Boa tarde. Polícia apreende 40 quilos de maconha na manhã de hoje em um carro caracterizado de empresa de TV a cabo. Ar-condicionado de hotel pega fogo e assusta hóspedes em Vitória. Sábado de ação contra a exploração sexual infantil. Evento acontece simultaneamente em 8 países da América do Sul. E ainda, os cuidados que você deve ter na hora de fazer compras em sites estrangeiros. Sábado, 23 de agosto. O Hora News Espírito Santo começa agora. E olha só esse caso. Mais de 40 quilos de maconha foram apreendidos na manhã de hoje em um carro caracterizado da empresa de TV a cabo Sky. A droga seria levada para o bairro da Penha, em Vitória. O motorista acabou preso. O material estava no porta-malas deste veículo caracterizado de suporte técnico de uma empresa de TV a cabo. 42 tabletes de maconha, o correspondente a mais de 40 quilos de droga. A apreensão aconteceu por volta das 6 horas da manhã, no bairro Praia de Santa Helena, em Vitória. O motorista William da Silva Tavares, de 28 anos, usava até mesmo o uniforme da empresa. Ele, quando visualizou as viaturas policiais, ele acelerou o veículo na tentativa de distanciar. Isso chamou nossa atenção. Então, nós realizamos a abordagem desse veículo e o condutor, ele apresentava muito nervoso. Isso chamou nossa atenção. Nós perguntamos se havia alguma coisa ilícita no veículo e ele informou que estava um carregamento de drogas. Foi uma tentativa, na verdade, utilizar um veículo caracterizado de empresa para ludibriar as viaturas policiais, as equipes policiais. William realizava o transporte da droga de Morada da Barra, em Vila Velha, para o bairro da Penha, em Vitória, quando foi abordado pela tropa de choque. Segundo a polícia, ele receberia a quantia de R$ 1.000 pelo serviço. No carro também foram encontrados controles remotos e equipamentos para instalação e manutenção de TV a cabo. O acusado trabalha há 8 meses como técnico numa empresa autorizada. Nós tentamos, mas não conseguimos falar com a Sky sobre esse caso. Um incêndio assustou os hóspedes do Hotel Aruan, em Vitória, na noite de ontem. O local teve que ser evacuado às pressas, mas ninguém se feriu. As chamas próximas a uma janela, em frente à Praia de Camburi, chamaram a atenção de pessoas que passavam na orla. O fogo começou por volta das 8h30 da noite, em um dos quartos deste hotel em Vitória. Segundo o Corpo de Bombeiros, a suspeita é que um curto-circuito no ar-condicionado tenha provocado o incêndio. Ao chegarmos ao local, nos deparamos com fumaça bastante densa no corredor e nesse apartamento, sendo que a gente localizou os focos de incêndio numa cadeira, na toalha e no ar-condicionado. Como não foi acionada a perícia no local, a gente não pode afirmar com certeza o que aconteceu, mas à primeira vista pode ter sido um curto-circuito. Um pedaço da estrutura do ar caiu, pegando fogo minutos depois do início do incêndio. Todo o hotel foi evacuado rapidamente, mas uma mulher que estava no andar de cima foi aconselhada a correr para o terraço. De acordo com o tenente, o aconselhável nesse caso é que as pessoas saiam do prédio por escadas de emergência ou elevadores próprios para situações desse tipo. O ideal é que a evacuação pelas escadas e elevadores de emergência é que vá para o térreo, para que seja escoada essas pessoas de dentro dessa edificação específica. Após a vistoria dos bombeiros, os hóspedes e funcionários foram liberados para voltar às dependências do hotel. O Hotel Aruan não quis falar sobre o incêndio. Navio da Marinha Brasileira chega ao Porto de Vitória e será aberto para visitação. Acabou de atracar no Porto de Vitória o navio Patrulha Oceânico APA, da Marinha do Brasil. A embarcação esteve na capital no último fim de semana de julho e, desde então, realiza apoio ao posto oceanográfico da Ilha de Trindade e patrulha naval no litoral do Espírito Santo e do Rio de Janeiro. O navio ficará aberto para visitação amanhã, das 2 às 5 da tarde. A entrada é gratuita. No próximo bloco, você vai ver que o sábado foi de ação contra a exploração sexual infantil. A gente volta daqui a pouquinho. Até já.
os números são altos. Só nos primeiros 6 meses deste ano, foram 316 denúncias de violência sexual contra crianças. Além disso, especialistas afirmam que os flagrantes aumentaram em 40%. Um programa ajuda as vítimas a quebrar o silêncio e denunciar o crime, como fez um empresário que, depois de 25 anos, decidiu falar sobre o trauma. Foram 6 meses atrás, a gente estava num grupo de jovens, num acampamento, então a gente vê assim, me foi dada a fala naquele momento, e eu vi assim, como que a gente vive hoje em situações de riscos, a gente trabalha, né, com criança, a gente vê essa galerinha aí crescendo, então como que a gente estava numa roda de pessoas que trabalhava com esse tipo de pessoas, de crianças, então me deu a vontade de falar, porque assim, se eu não falasse, seria uma forma de poder continuar carregando isso nas costas. É muito ruim. Esse empresário que prefere não se identificar levou 25 anos para ter coragem de contar sobre a violência que sofreu quando era criança. Ele tinha apenas 12 anos quando foi abusado sexualmente. O crime não o impediu de construir a própria família. Casado há 14 anos, se preocupa em ser amigo e estar presente na rotina do filho de apenas 8 anos. Se eu chegar do trabalho 9 horas da noite, eu sento no sofá, desligo a televisão e falo assim, filhinho, e aí, como é que vai ser? Como é que foi o dia? Esse ano, para alertar as pessoas sobre a exploração sexual infantil, o programa Quebrando o Silêncio da Igreja Adventista do Sétimo Dia prometeu reunir cerca de 3 mil pessoas em todo o estado. O evento acontece simultaneamente em 8 países da América do Sul. Em Vitória, ali em São Pedro, nós teremos na Praça São Pedro, né, de São Pedro, teremos cantores, nós teremos ali advogados, né, assessores, né, de juízes, para estar ministrando palestras, né, sobre esse tema do abuso, né, da violência. E sorteios. Esse grupo de crianças vai distribuir material educativo, esclarecendo dúvidas e questões sobre o tema. Para especialistas no assunto, é fundamental que as vítimas denunciem, já que o número de casos parece só aumentar. Em 2013, a Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente registrou 442 denúncias envolvendo crimes de violência sexual. De janeiro a julho deste ano, ou seja, nos primeiros 6 meses, já foram feitas 316 novas denúncias. Nós tivemos um aumento de quase 40% dos casos em relação ao ano passado, esse ano. E só agora, no início de janeiro até junho, na Delegacia da Criança foram 40 casos confirmados, 40 flagrantes ocorridos, né, e inquéritos se envolveram com condenações penais. O problema é que os crimes de exploração sexual, na maioria dos casos, acontece no âmbito doméstico. Mais de 82% dos casos ocorrem dentro da casa da própria criança. Então cria-se ali um ambiente em que as pessoas conhecem, sabem, mas mantém aquilo velado para evitar escândalos, coisas dessa natureza. O futuro da sociedade está na criança. Então se nós não cuidarmos dos nossos filhos hoje, nós não teremos sociedade amanhã. Com certeza. O programa Quebrando o Silêncio acontece há mais de 10 anos aqui no estado. O evento de hoje começa logo mais às 3 da tarde na Praça Dom João Batista, na Ilha das Caieiras, no bairro São Pedro 3, em Vitória. Um homem foi morto a tiros ontem à noite no bairro Oriente, em Cariacica. Este jovem, que estava sem documento de identificação, morreu com 2 tiros nas costas, um no rosto e outro na axila. O crime aconteceu por volta das 7:30 da noite, na rua Pauliceia, no bairro Oriente, em Cariacica. De acordo com a polícia, moradores do bairro ouviram tiros nessa rua, que tem um grande fluxo de veículos. Algumas pessoas que passaram no local logo após o homicídio avisaram a um policial militar que estava saindo do trabalho para verificar qual era a situação da vítima. A região conhecida como Mãe d'Água fica ao lado do bairro Rio Branco, que, de acordo com moradores, possui tráfico de drogas constante. Testemunhas disseram que um homem a pé teria atirado no jovem e fugido por esse matagal que dá acesso justamente ao bairro Rio Branco. As causas da morte ainda são desconhecidas pela polícia. Confira agora a agenda de campanha dos candidatos ao governo do estado para este sábado.
O candidato do PMDB, Paulo Artung, não tem atividade de campanha para esta tarde. Renato Casagrande, candidato à reeleição pelo PSB, faz caminhada na Serra a partir das 3 horas. À noite, participa de evento em Cachoeiro de Itapemirim, no sul do estado. À tarde, Roberto Carlos, do PT, participa de plenária da educação no norte do estado. No início da noite, Camila Valadão, do PSOL, participa de comício e faz, em seguida, panfletagem em Vitória. A agenda de campanha do candidato Mauro Ribeiro, do PCB, não foi divulgada. A partir da próxima semana, o Hora News Edição da Noite começa uma série de entrevistas com os candidatos ao governo do estado. A ordem foi definida em sorteio essa semana com representantes dos partidos. Na segunda-feira, dia 25, o nosso convidado é Roberto Carlos, do PT. Na terça, vamos conversar com Mauro Ribeiro, do PCB. Na quarta, Camila Valadão, do PSOL. Na quinta, o entrevistado é Renato Casagrande, do PSB. E na sexta, o nosso convidado é Paulo Artung, do PMDB. É a Record News cumprindo o compromisso de levar a você, eleitor, as informações que podem te ajudar a definir o seu voto e o futuro do nosso estado. Os cuidados na hora de fazer compras em sites estrangeiros. Esse assunto você confere a seguir, é um instante só. Estamos de volta com o Hora News Espírito Santo. Confira as temperaturas para hoje à tarde na sua região. Máximas de 28 graus em Vitória e de 27 graus em Vila Velha. Mínimas de 9 graus em Domingos Martins e de 15 graus em Santa Teresa. A compra em sites estrangeiros está cada vez mais frequente entre os capixabas. Preços atraentes, muitas vezes, compensam a demora na entrega dos produtos. Mas nem todo mundo tem sorte. E é preciso ficar atento para não cair em armadilhas. Vaidosa de roupa nova, Dona Eliana não abre mão de qualidade. E para ter acesso a produtos mais baratos, ela resolveu comprar por sites estrangeiros produtos como essa blusa azul. Eu fiquei assim empolgada, né, com as amigas que falaram que já vinham comprando, que acharam assim interessante, os preços compensam, a mercadoria que até agora eu tive acesso são mercadorias boas, né? Então tudo isso incentivou a compra. Apesar da demora na entrega, ela garante que valeu a pena. A previsão já é que a entrega chegue entre 180 dias, mas não chegou esse tanto. Ainda pagando imposto, se tiver que pagar, compensa. Facilidade, mobilidade e preço. São vários os motivos que levam os consumidores a comprar pela internet. Mas o Procon alerta que quando esses produtos vêm do exterior, a atenção deve ser redobrada. Os sites estrangeiros, que sejam totalmente estrangeiros, o Código de Defesa do Consumidor não alcança, né, território fora do Brasil. Agora, se o site for estrangeiro e tiver alguma filial no Brasil ou produto importado, tiver uma empresa nacional, o Código de Defesa do Consumidor alcança essas demandas. Foi o que aconteceu com Jonatas. O presente especial para a namorada acabou virando uma grande dor de cabeça. Eu fiz a compra de um celular. E esse celular, na época, custava em torno de 400 a 450 aqui no Brasil. E fora, no site chinês, eu acabei encontrando esse mesmo celular no valor de 250 a 300 reais. Demorou 3 meses para esse celular chegar. Passou do tempo da data comemorativa, que ia ser entregue, tudo certo, e acabou passando. Quando veio para o Brasil, esse celular ainda foi taxado pela alfândega. Acabou ainda pagando um valor a mais, isso quer dizer, igualou o preço que estava no Brasil. E a qualidade do produto? Bom, durou em torno de 6 meses. Acabei jogando fora depois. Gerente de atendimento do Procon dá dicas de como evitar problemas. O consumidor deve pesquisar bastante antes de comprar pela internet, buscar referências do site, seja na página do Reclame Aqui, seja com amigos, vizinhos que já compraram por esse site, ligar para os órgãos de defesa do consumidor para verificar se tem alguma reclamação referente a determinado site.
dê preferência aos sites que não possuem só um canal de atendimento por telefone, tenham também os telefones físicos, se a loja não é somente através do site, se existe alguma loja física. Essas são as principais dicas. E guardar sempre todos os documentos que comprovem a compra pela internet. Fica aí as dicas, então. Vamos ao resultado da nossa enquete da semana. Nós perguntamos, depois das chuvas do ano passado, alguma obra de melhoria foi realizada no seu município para evitar novas tragédias? 77,42% dos internautas afirmaram que não e 22,58% disseram que sim. Domingo é dia de Negócios da Terra, um jornal que traz as notícias do campo para você. Veja os destaques desta semana. Doença ataca lavouras de tomate em Córrego dos Monos, distrito de Cachoeira de Itapemirim. Tem produtor que perdeu mais de 25 mil pés da plantação. Animais da raça Nelore se destacam no sul do Espírito Santo. Eles são mais resistentes a doenças e se adaptam facilmente ao calor. Um dos melhores cafés Conilon do Brasil é de Cachoeiro. Você vai conhecer a propriedade que produz esses grãos e saber o que eles têm de tão especial. E na receita de hoje você vai aprender a fazer um delicioso macarrão com bacon e brócolis. Só para lembrar, Negócios da Terra vai... O Hora News Espírito Santo termina aqui. Uma boa tarde para você e um ótimo final de semana. Fique agora com as imagens que marcaram a semana. Record News, a líder em notícias.